Era um jogo do tudo ou nada para se atingir o principal objetivo, a subida à terceira divisão do futebol de Macau para a equipa do Sporting, treinada por Paulo Conde, coadjuvado por Mandinho, adversário nos quartos de final, Ngai Ho, com vitória clara dos Leões do Território por 4-0. Um triunfo que começou com este excelente remate de Carlos Assis, quase sem ângulo, logo aos 9 minutos. Acabaria por dar a maior tranquilidade à equipa sportinguista. Mais uma boa oportunidade para o Sporting. Excelente lançamento de Pedro Maia para o defesa Rui Silva, sempre muito ativo. Remate saiu ligeiramente ao lado do poste direito. Vários adeptos fiéis que têm acompanhado a equipa nesta temporada de estreia no futebol do território. E uma ocasião para o Ngai Ho, seguida de mais uma perdida de Rui Silva. O jogo estava aberto, com o Sporting a dominar, e fez o 2-0. Sorte, mas nunca desistiu da jogada a Ode Carvalho, aos 19 minutos. Agora sim, a equipa estava com um pé nas meias finais, garantindo desde já a ascensão à terceira divisão. Passe para Pedro Maia, um cruzamento com culpas para o guarda-redes que largou a bola e a Ode Carvalho, muito oportuno, alinhou de início no lugar do lesionado Pascoal Júnior, que entraria nos últimos 20 minutos. A partir daqui, Ngai Ho a arriscar tudo, mas a defensiva do Sporting Clube de Macau, sempre muito bem organizada, partindo rapidamente para o contra-ataque. Rui Silva utilizar uma das suas principais armas, a velocidade. Ode Carvalho, cabeça, quase fazia hat-trick. Foi então a vez de Pascoal Júnior pisar o sintético do Dom Bosco. Ele tem estado lesionado, apenas atuando durante alguns minutos. Aqui, em velocidade, bateu toda a defensiva contrária, rematou ao lado, mas pouco depois, aos 68, iria mesmo marcar o seu 17º golo. De facto, um goleador nato este Pascoal Júnior. Com grande surpresa surgiu esta temporada na 4ª divisão, dando nas vistas aqui com sorte, mas a estorvar a ação do guarda-redes do Ngai Ho. Foi já sobre a hora. Resultado 4-0. Último apito do árbitro e o Sporting Clube de Macau a conseguir a subida à 3ª divisão.